Vai. Aí. Cara, sério, eu vou aí, a trajetória da bosta. Não, tem uma trajetória da bosta, hein? Vai lá. É, vai ser difícil fazer isso. Vai dar pra ela. Errado. Vou diminuir mais, porque daí ficava essas paradas pra trajetória. Olha lá, ali tá os dois, ó. Tô de brando. Quase me acertou dessa vez. Olha lá, ó. Olha lá, quebrando o pau, ó. Vai tentando dar um jeitinho. E o Ju tá tentando dar outro. Olha outro, olha. Isso não foi boa. Isso não foi boa. Eu não gostei. Eu só o chão quase pegou em mim dessa vez. Olha lá, ó. Que isso? Olha que papelão. Olha lá, tem que gravar isso. A do seu site, não é lá, ó. É no padre, tio. Os dois sempre fazem isso. Você não sabe jogar bola. Eu tô sabendo, é um empurrando o outro. Eu sempre empurrando o outro, ele que é a maneira de pegar a bola, fazendo essa tapaça. Vou parar.